E aí galera que tá aí de bobeira, tudo bem com vocês? Está começando mais um de bobeira, trazendo hoje o Yuta Okkotsu de Marquinhos. Eu não entendi nada, do nada recebi essa notificação e tô aqui pra reagir com vocês. Então o vídeo hoje vai ser um pouco mais rápido, vai ser naquele pique, na picadilha, naquele formato, beleza? Deixa o like aí, se inscreve no canal, ativa o sininho, link na descrição pra tu ouvir minhas músicas, certo, biscoito? Vamos nessa então, só esperando... Tela na tela! Que isso, faz um. Ei! Aham. Algo que todo mundo vai me mostrando que O cara tá botando em inglês? Que porra é essa, viado? última vez, mas ainda não terminei. Olha atrás de você, Gente, olha atrás de você. tem como escolher, que isso? Atrás de você, rei. Após sua morte, tudo se altera. Se o mais forte morreu, tem uma vaga aberta na minha cara. Uma cicatriz na deixa. Viu? Um fantasma. O que eu tô fazendo? O que eu tô fazendo? Te deixa assustar. Pode te deixar assustado. Fechar os olhos. Melhor fechar os olhos. É muito errado. É muito errado, mas que se foda, paizão. Por amor infinito. Deixa que eu assuma a posição. Deixa que eu assuma a posição. Ah! É tipo um casamento chegando no final. Aham. Segura minha mão. Traduzindo, divórcio. Segura minha mão. E o teu mais forte feiticeiro atual. A lei que eu copio. Teu mundo reconhece a paz. Mas eu controlo paz. Esses olhos são inconfundíveis. O cara é o Ancelotti, porra. Controla o passe. De início o plano é claro. Técnica copiada, rica devorou quem já tem. Humanidade falam, mas pra vencer esse monstro não falei que ia ser fácil pra mim. Não ia. Dúvida também. Aham. Não sei se quando acabar tudo isso eu vou tá bem. Não vai. Medidas necessárias, então me tragam cor. Pelos próximos 5 mim vai dar o poder de Gojo. Yuta 5 min pra caber dentro da métrica. Gostei. nunca será Satoru. Bem ao que eles tinham falado. Manda o geral tomar no do cu. Vazio imensurável. Aceitei minha missão. A troca de corpos me deu uma nova visão. Eu acho que não. Reveja seu santo Mukurokusho. no chão. Você me falava, sou mais forte. Quando vou poder falar essas palavras, tenho 5 minutos, é tudo ou nada. Copio teu mundo sem dor, tô na calma. Realmente Gojo é mais forte que ele. Sukuna não aguenta porrada. Tô cheio de vazio, mas acho que não basta. Calma, eu tô me adequando a esses poderes. Calma, eu tô me adequando a esses poderes. Não se mova, mas eu me movo. Vamos ver se tem peito pra aguentar esse vazio. Acho que eu assumo a posição. Bota no roxo dele, caralho. É tipo um casamento chegando no final. Compromisso na minha mão. Compromisso na minha mão. Ih! É o mais forte feiticeiro atual. Copio teu mundo, reconhece a paz. Gojo mas eu controlo paz. Eu controlo esse passe. Pela expansão de domínio. Capotou Corsinha. Técnica acabando. Corpo morto não caminha. Sei que não se importa com isso. Fiz meu sensei acabar igual seu amigo. Mas pude ver que seu mundo era tão lindo. A maldição de seu Ele é lindo. Como é que o mundo não vai ser? foi por um Né? amor infinito. Pra todos vencerem, não podia ser mais eu acho que ser forte é a maldição que o mundo deu.
Saturno moído, Yuta, a humanidade perdeu. E talvez se eu pudesse voltar no tempo, faria tudo do jeito que aconteceu. Bravo! Acho que eu assumo a posição, acho que eu assumo a posição. É tipo um casamento chegando no final. Compromisso na minha mão, compromisso na minha mão. E o teu mais forte fez ser atual. Falei que eu copio teu mundo, reconhece a voz. Hoje o Isa caminha, mas eu controlo a paz. Que é isso, paizão? Loucura, tá? Loucura, sensatez, estado inevitável, embate de iogurte inviolável. Muito sensacional, fera demais, tá? Vou trazer pra vocês aqui fichateca, direção visual, Marquinhos, edição realista, Dans, Rian, Aizawa, Inf e Nog, ilustração da thumbnail 7 Sketch, design de thumb, show do DRK, design nas plataformas digitais do Happy. Mix e Master LBK, instrumental do Inside Beats, composição e canto por Marquinhos. E é isso, mano. Fim, ele colocou fim aqui. Será que é o final de músicas de Jujutsu Kaisen? Será assim mesmo? Eu não sei. Mas, se foi o final, encerrou com, pô, mano, da melhor forma possível, com chave de ouro, tá? Gostaria de dizer mesmo. Se você gostou, cara, você tá junto comigo nessa, certo? Então, esse vídeo, pelo Marquinhos, pelo Yuta, merece um like. Que é isso? Você tá loiro, José! Bom demais, tá? Bom demais. E outra, o cara colocou legenda em inglês, o cara tá indo em outros patamares, meu irmão. Pô, você é louco, o cara é daqueles caras mesmo, que isso? O cara virou, deixou de ser aqueles caras e virou o those guys em inglês, sabe qual é? Ah, como eu tô poliglota! Foda-se, vamos nessa, cara, muito bom. Muito bom, bom demais. Por isso, hoje, né, estamos aqui trazendo em caráter extraordinário um vídeo a mais aí. Um vídeo a mais não, né? Um vídeo mais cedo, certo? Lembrando que essa semana vai ter vídeo todo dia, tá? Eu consegui. Glória a Deus nas alturas, é o canto das criaturas. É isso, rapaziada. Por isso, então, ó, estudem, bebam água, façam exercícios físicos, tá? Não usem drogas. E se alguém te oferecer droga, aceita porque tá caro. Brincadeira. Ninguém falou isso aqui. Tá bom? Muito obrigado, rapaziada. Vocês são demais. Um beijo no coração. Tamo juntão e eu... Fui!